Eu vou trazer agora um acidente aéreo que aconteceu no interior de São Paulo. Um avião de pequeno porte caiu numa mata e imobilizou equipes de resgate. Veja só imagens ao fundo da coluna de fumaça. O avião é um monomotor utilizado para pulverização em lavouras de cana-de-açúcar. Depois do impacto, houve um princípio de incêndio. O piloto e proprietário da aeronave conseguiram sair do avião a tempo antes que as chamas se espalhassem. Ele disse que fez um pouso forçado por causa de uma pane no motor. O homem foi socorrido e levado a um pronto-socorro e passa bem. As circunstâncias da queda serão investigadas pelos órgãos competentes, incluindo autoridades da aviação civil. O caso aconteceu na cidade de Tambaú.